Raparada! Essa barba dele feiosa. Fica molhado aqui no O cara nem tá bêbado, ele tá dando palo, é. Eu tô levando. É só Inhaca que fica assim mesmo, né? Olha minha cara. Só tem um cara mais chato que Inhaca no mundo. Me fala qual que é o nome aí, Inhaca. O cara mais chato, David Marinho. Nossa. Você que é mais chato que qual que é? David Brasil? David Brasil. Consegue ser mais chato que Inhaca. Como que Tem David que secar meu consegue? cabelo, rapaz. Partiu, então.